Ainda não. Não, porque eu pergunto se tem alguma coisa. Saúde. De quê? Dinheiro, com certeza? Dinheiro. Ah, tá. Pera, você fez um vídeo, por acaso? Quê? Vontade. Ximari! Bolo de aniversário, com cobertura, só dia 15. Não, dia 15. Não, vou falar com as coisas. E essa perna aberta? Não gosto. Mas não é bolo de padaria, não. Bolo de aniversário. Será que... Eu fui eu? Sentindo um pouquinho no peito. Tem crédito. Crédito? De pagar? Não. De ter internet infinita. Tem que estudar.